O ritmo do afundamento do terreno ao redor da mina de Salgema em Maceió voltou a acelerar. De manhã, a prefeitura havia negado que isso estivesse ocorrendo. Com o agravamento da situação e a retirada de mais moradores, há uma mobilização no Senado pela instalação de uma CPI para apurar as responsabilidades. Seu Vicente foi obrigado a deixar a casa da família neste fim de semana. O aposentado tentou resistir, mas não teve outra saída. Eu tenho uma mãe com 92 anos, em cima de uma acamada, entubada. E eu não posso esperar que aconteça o pior, aí eu fui obrigado a sair. Há uma semana, os moradores seguem preocupados. O solo afundou 1,77 metros em 5 dias na região da mina 18 da Braskem. No entanto, as defesas do estado e do município divergem sobre o risco de colapso. A estadual diz que o material da própria mina está preenchendo a cavidade. Já a defesa civil municipal sustenta que o risco continua. O prefeito da capital alagoana amenizou a velocidade do afundamento. Nós chegamos em algumas horas a 5 centímetros de afundamento e agora nós estamos em 0,25 centímetros. Ou seja, é o menor patamar desde o dia 28, quando nós tivemos esse segundo grande tremor. O senador Renan Calheiros, que é de Alagoas, apresentou em outubro um requerimento para a criação de uma CPI para investigar os responsáveis pelo colapso na mina de Maceió. O documento tem 45 assinaturas de parlamentares da base e oposição. O mínimo necessário são 27. Ele afirmou que, diante do agravamento da situação, vai esperar até sexta-feira para que os partidos indiquem os nomes. Caso contrário, vai acionar o Supremo. Se os líderes não indicarem, eu vou ter que pedir ao Supremo Tribunal Federal que mande o presidente do Senado Federal, que sempre ajudou a instalação da Comissão Parlamentar de Inquérito, sempre defendeu, sempre entendeu também que esse será um caminho para resolver o problema de Alagoas. O senador Rodrigo Cunha, que também é do estado de Alagoas e adversário político de Renan, defende a instalação da CPI. Mas diz que Renan não deve ser integrante porque o filho dele foi governador do estado. O que nós queremos, sim, é a responsabilização pela ação que já temos da empresa Braskem e agora a responsabilização por omissão. Nesta segunda, durante o encontro anual da indústria química em São Paulo, o presidente da Braskem defendeu as ações da empresa para mitigar os impactos do afundamento do solo, que já forçou o esvaziamento de 5 bairros de Maceió desde 2018. 40 mil pessoas em 14.500 imóveis ao longo de 4 anos foram indenizadas, pagas, mais de 97% das propostas aceitas. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão.